Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Compartilha esse vídeo, inscreva-se no canal e dê um gostei aí, galera. Hoje nós vamos ler no versículo 65 do Salmo 119. Fizeste bem ao teu servo, Senhor, segundo a tua palavra. Ensina-me o bom juízo e ciência, pois crie nos teus mandamentos. Antes de ser afligido, andava errado, mas agora guarda tua palavra. Tu és bom e abençoador, ensina-me os teus estatutos. Os soberbos forjaram mentiras contra mim, mas eu de todo o coração guardarei os teus preceitos. Engrossa-lhes o coração como gordura, mas eu me recreio na tua lei. Foi-me bom ter sido afligido, pois que aprendeste os teus estatutos. Melhor é para mim a lei da tua boca do que inúmeras riquezas em ouro ou prata. Olha só que bacana! Antes de ser afligido, andava errado. Às vezes, meu querido, nós somos afligidos pela vida. Deus permite certas aflições sobre nós para que nós possamos conhecer a ajuda de Deus. Porque enquanto nós andamos sem sermos afligidos, nós não estamos nem aí para quem é Deus. A gente não se preocupa. O ser humano, ele só preocupa-se com Deus, em buscar a Deus, quando ele está sendo afligido, quando ele está passando por problemas difíceis, financeiro, na saúde, na família, econômico, profissionalmente, conjugalmente e etc. O ser humano, ele só consegue buscar a Deus quando ele está passando por estas situações complicadas. Então ele disse, foi-me bom ter sido afligido. E depois ele disse, ó, ter sido afligido para que aprendesse os teus estatutos. Quantas pessoas que hoje estão dentro da igreja, que saíram de uma vida desgraçada, de uma vida desregrada, uma vida de tribulação, de problemas na família, e aí elas foram para a igreja atrás de um descanso, atrás de uma palavra, de um apoio, de uma mão amiga, e lá ela ficou conhecendo Deus. E hoje, essa pessoa não desvia-se mais da presença de Deus, porque viu que os estatutos de Deus, a palavra de Deus, é muito melhor do que o que ela conhecia antes, do que os pensamentos que ela tinha, do que as amizades que ela tinha. Então hoje, andar com Deus, conhecer a palavra de Deus, foi muito melhor para ela. E é você também, meu amigo. De repente você pensa, puxa vida, eu estou sendo afligido, estou passando por situações difíceis, nada dá certo na minha vida. É porque esse é o momento exato de você conhecer a grandeza de Deus. Esse é o momento exato de você conhecer Deus, de você saber das capacidades que Deus tem para te ajudar a resolver esses problemas. Ele só está esperando você dizer, Deus, ajuda-me. E ele vai estender as mãos para ti, meu querido. Esta é a sua palavra de hoje. Te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus. Um abraço a você.